Georg Johann Mendel, ou apenas Mendel para os íntimos da biologia, é considerado o pai da genética. Porém, foram Hugo de Vries, Karl Correns e Erich von, este último ainda em controvérsias, os pesquisadores responsáveis em 1900 pela consolidação das premissas mendelianas de caracteres, tornando-as conhecidas no mundo. Premissas essas que, embora fossem extremamente relevantes e revolucionárias para a ciência, permaneceram esquecidas por 35 anos. Embora Mendel seja o queridinho de todos os tempos, nosso personagem central é o Karl Correns, ele mesmo que você já ouviu falar no início do vídeo. Este cidadão foi nada mais nada menos que um dos principais botânicos do início do século XX, por ter contribuído com descobertas que subsidiaram a validação dos resultados gerados por Mendel, as tão conhecidas leis de Mendel. Sei que também já ouviu isso no início do roteiro, mas espere para conhecer o resto da história. Um tanto interessante, garantimos. Nascido em Munique, no dia 10 de setembro de 1864, Alemanha, Karl Franz Joseph Erich Correns, ou apenas Karl Correns, era um menino órfão de mãe, criado pela tia na Suíça. Enquanto jovem, até que um tanto bonito para sua época, foi com 21 anos que sua carreira da fama universitária começou. Ingressou na Universidade de Munique, estudando botânica, química e física. Na universidade, Correns despertou o interesse de Carl Wilhelm, um biólogo botânico suíço, o qual vinha trabalhando com as hipóteses de Mendel e descobriu o que ficou conhecido depois como os cromossomos e ainda quem posteriormente viria a ter Correns como membro da família, pois este casou-se com sua neta. Isso mesmo, queridos, até porque nem só de ciência vive o homem, não é mesmo? Temos a necessidade de deixar descendentes e não seria diferente com um botânico que estuda hereditariedade, concordam? Voltando ao que interessa, em 1892, iniciou experimentos com herança de traços em plantas, no mesmo momento em que tornou-se chefe de trabalhos práticos na Universidade de Tübingen, na Alemanha. Estava ficando importante o homem, hein? Mas e como começou a relação de Correns com Mendel? Não, não a conjugal, a científica. Será que é o acaso, como muitas outras? Talvez. A forma como Correns e Vries conheceram os dados de Mendel são igualmente interessantes, e pelo que dizem, não foi através das pesquisas bibliográficas que fazemos para montar o referencial teórico de nossos trabalhos, não. O nosso personagem central, assim como Vries e Mendel, também desenvolvia estudos com cruzamentos de plantas e estava tentando desenvolver hipóteses para explicar seus resultados. E em 1899, quase que como a luz para soluções, ele obteve a solução. Ah, os gênios! Pois bem, Correns, pouco tempo depois, como quem não quer nada, e com a ajuda das incríveis coincidências da vida, encontrou o trabalho de Mendel e, em 1900, publicou seus próprios resultados mostrando que havia semelhança com os de Mendel, a respeito da segregação de caracteres. Mas, ao que parece, o menino Vries não foi tão honesto assim. Que feio, hein, Vries? Publicando seus dados também em 1900, Vries, mesmo confirmando seus resultados com os de Mendel, ele não fez nenhuma alusão à sua fonte. A carreira badalada de Correns não parou por aí. Em 1913, com o Instituto de Biologia Kaiser Wilhelm Institute for Biology, de Berlim, Dahlem, recém-criado, ele foi designado diretor, onde estudaram botânicos importantes como o professor Frederick Bridger, que, embora não fosse brasileiro, ao vir para o Brasil trazendo metodologias e perspectivas científicas ainda principiantes em nosso país, propiciou um avanço importante nas pesquisas. Badalados botânicos da época, não é mesmo? E não para por aí, meus caros. Posteriormente, Correns, ao cruzar duas variedades de uma planta com um nome um tanto sugestivo, Dom Diego da Noite, descobriu genes alelos com herança intermediária. Uma das plantas tinha características como cor branca homozigótica recessiva, já a outra, vermelha homozigótica dominante. Isso mesmo, o gene que é a unidade fundamental da hereditariedade, daquele assunto das aulas de genética que nos faz retomar a história daquele carinha citado no início do vídeo. Mas, como já dizia minha avó, talvez outras pessoas também digam, mas a minha referência é minha avó, a maior certeza da vida é a morte, e ninguém fica para semente. Assim aconteceu com o personagem principal do nosso vídeo. Karl Franz Joseph Erich Correns faleceu em 1933 por causas não encontradas, assim como o nome da sua mãe. E tristemente, teve a maioria dos seus trabalhos destruídos no bombardeio da guerra de 1945, que talvez possa ser pauta para um outro vídeo. Bye bye.